Olá pessoal, agora nós vamos fazer uma slime verde água. E eu espero muito que vocês gostem do vídeo. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seus comentários. Também, claro, clicar no sininho para vocês receberem todos os vídeos novos que eu estarei lançando. Vamos precisar de cola branca. Para mim colorir a slime, eu vou utilizar essa tinta na cor verde água. Hidratante corporal, talco infantil, espuma para barbear, o ativador de água boricada com bicarbonato de sódio, um recipiente e uma colher. Então vamos começar. Vamos colorir. Hidratante corporal. O talco. Espuma para barbear. E por último, o ativador. Aqui está a nossa slime. E esse foi o vídeo. E um grande beijo e abraço a todos e tchau, tchau!